Olha o paredão, olha. Desce do cavalo, vem com o teu paredão. Esse era o DJ? Era o DJ rasgado. Olha, investiu todo o dinheiro que ele tinha, não podia ter investido numa barraca para vender churrasco, né? Frutas, né? Podia, né? Uma caixa de tábua cheia de alto-falante. É o pior dinheiro investido do mundo, é a tal da caixa de som. Isso é dinheiro perdido. Nunca mais ele vende pelo preço que para baixo para animar os outros. Ele não ganha nada com isso. Pensa no investimento perdido, é a tal de caixa de som de tábua, cheia de LED piscando. Sabe, né? Ele fica em cima da caixa de tábua, com um copo na mão. Ele olha, é o trio elétrico dele. Isso é um otário, rapaz, um otário. Acabou, A parceria é daquela, se não mata a légia, nós é foda demais. E vai começar a comprar, o DJ tá tocando e vai começar a comprar. Quero ver só as que vai, acompanha E aquele clima chuvoso desapareceu. Fiz da minha vida o tempo fecha quando os pilantras passar no bonde. CB caindo pro funk. Respeita, caralho. Várias gostosas na garupa da CB caindo pro funk. Respeita, caralho. Ele falou 1 quilo, deixa o milho, a micha caiu. Mas onde é que já se viu assim? Tá de pioiagem, não vai dar tirelo. Aqui nos 5 os cachorros miando, se derrete. Aqui nos 5 os balanços. Traficando, tem que jogar do caro, com jeito de malandro. O tempo fecha quando os pilantras vêm, nós passar no bonde. As gostosas na garupa da CB caindo pro funk. Respeita, caralho. Você vai sentar. Enquanto você
treta com o vizinho do bem. Já só roda nos de verdade, pô. Quem não tava lá com nós no